estamos indo para a praia. Praia. Estamos indo para Clean Water. E a gente parou aqui no I Hope. Uma cidade que é a caminho aqui de Clean Water. E nós vamos tomar um cafezinho da manhã misturado com almoço. Bem gordinho. E partiu praia. E aí, ó, chegou o nosso papá. Ovo, bacon, hambúrguer e panqueca. Bom, energias renovadas. Pança cheia. Pança cheia. Vamos pra praia. Na beira do mar, olha essa areia que branquinha, esse mar clarinho, delícia. Tá escrito ali? Park. É aí, ó. É mesmo aqui, ó. Tem que parar, gente. Lugar bom pra parar. Estamos aqui no Riate, acho que é assim que fala. É 5 dólares a hora, o mínimo é 3 horas. Então, 15 dólares você vai gastar de estacionamento. Não vai ter jeito, não vai ter escapatória. Tá? É, a gente trouxe nosso carrinho, né, com guarda-sol, cadeira, cooler, com snacks e bebidas, pra ficar mais fácil, tá? E não é permitido beber bebida alcoólica na praia. Vamos pegar o elevador aqui. E, ó, já sai de cara pro gol, ó. Show de bola, hein? Todo mundo para o carro, para o pedestre passar. Aí, educação, que gostoso, né? Nossa, que lugar lindo. Nossa. Que coisa doida. Vamos ver se o carrinho aguenta agora. Vai, carrinho. Ó. Nós preferimos parar aqui debaixo dos coqueiros, tem a sombrinha do coqueiro, ó. Que visu! Ó, pessoal, compramos na Five Below isso aqui, ó, pra pôr o guarda-sol, mas pagamos... Ó, uma concha! Só que nós pagamos mais barato do que 5 dólares isso aqui. Foi 2 dólares. Mostra a conchinha, Ani. Conchinha. É um bom utensílio, vamos ver se funciona. Aí trava aqui, ó. Prontinho, temos um guarda-sol de 5 dólares. Temos um guarda-sol de 5 dólares e 3 cadeiras de 5 dólares também. Five Below. Ó. Vou pôr mais pra cá pra descansar. Ah, que vida boa. Ó, que gostoso aqui.
Muito bom, hein? Um cooler também. Quanto você pagou esse cooler? 8 dólares. Foi no Walmart? Não, foi na DD Descontes. DD Descontes. Ó, tá vendo? A capacidade dele é bem grande. Enchemos de gelo que a gente comprou no 7-Eleven, pagamos 2 dólares e a coca está geladinha, cara. Aqui em Clean Water não tem nada para vender na praia, assim. Pode ver que não tem barraquinha, nada disso. Às vezes passa um carrinho que tem um pouco de cada coisa para vender. Aí você aproveita essa situação. Mas o ideal é você trazer o seu cooler com as suas coisas para comer, tá? É, pode ver que a maioria das pessoas, todas trazem. Aqui é um ótimo programa, 1h50 de Orlando a gente levou. A gente parou para tomar entre um café da manhã e um almoço no High Hope. E é sensacional, é um lugar que vale muito a pena vir. É, põe no seu roteiro, né, porque vale a pena. E pode contar com a gente aí se você precisar de alguma coisa. Voltar tostando, a gente fez um pit stop e viemos pro carro aqui de volta, né, Nick? Nós vamos dar uma volta agora, deixamos todas as coisas aqui, vamos dar uma volta, qualquer coisa a gente vai pra praia depois de novo. Como o estacionamento é aqui na frente, pertinho, né? Então vamos andar, vamos conhecer essa praia por inteira. Aí, olha isso aqui. Tem os carrinhos aqui para alugar também, ó. Muito fera, né? Ó, lambretinhas. Bem legal. Você quer um carrinho desse? Vamos ver qual que é o preço desse aqui. É para duas pessoas. Ó, tem para alugar o carrinho igual do Nick. Ó, aqui tem os preços, ó. Ixi, é caro, hein, bicho, ó. 1h49, 2h79, 4 horas, um dia. Entrando no pier aqui, e aí de uma parte para lá você tem que pagar $1 para entrar, que é para pescaria, né? E aqui tem uma loja, então nós entramos na loja aqui, ó. Tem várias lembranças de Clearwater Beach, Flórida. Eu acho que nós vamos iniciar uma coleção de imã de geladeira, né? Vamos iniciar uma coleção de imã de geladeira dos lugares onde a gente vai. Então vamos ver se a gente acha um bem legal. Tem que ser bonito. Tem que ser massa. Aqui, ó. Ah, mas não achei muito bonito, não. Não achei muito bonito, não. Você achou? Ah, esse aqui é um abridor de garrafa. Não. Ó, esse aqui é um padrãozinho que tem de vários lugares, né? Tá escrito Eu Amo Flórida. Tem que ser de Clean Water. Arte no coco. Todo lugar tem café, refrigerante. Ó, tem mais imãs aqui. Ah, eu queria um mais bonitão assim. Achou aí, né? Ah, esse aqui é o golfinho do
A gente ouviu dizer que tem tubarão aqui, né? Agora não sei. É legal do tubarão. E tem um monte de lembrança aqui. Isso aqui é bonito, né? Ó, ó. Ó as tartaruguinhas. Ó, só no ringado. É. Olha, ele tem que adorar, hein? Bonito, ó. Nossa, que legal. É pra pôr caneta, ó. Pessoal, aqui tem um parquinho coberto, tá vendo? Dois parquinhos. Então, tipo, para as crianças virem aqui com esse sol que é violento, é tranquilo. Olha, panda, com essa lancha amarela aí. Ó, aqui você paga para fazer alguns passeios, ó. Para guider, ó, para andar com essa lancha amarela aqui, que doido. Nossa, deve voar, bichinho, hein? Mega Dive. Olha, ó. Volta o tubarão. Aqui também é um passeio de barco. Vai andar com os golfinhos. Navio pirata aqui, ó. Calypso Queen. Ó, misturou aqui, hein. Misturou o Calypso e o Queen aqui. Aqui essa região é só passeio de barco. Pra dar um tipo de atração. Ó. Aqui é jet ski, ó. Quer alugar um jet ski? Aí, ó. Lá o cara tá passando instrução lá. Vixe Maria, se é. Nossa. Jet ski tour rental. Não tem preço aí? Não. Ó, esse pessoal vai passear agora, hein? Golfinhos. E aqui é a marina, ó. Tem um monte de barco aqui, ó. Vamos ver. Faz essas balinhas aqui, ó. Tem 102 tipos de sabor. E aqui é o preço, ó. É por peso.
Ó, que coisa linda aqui. Já estava escuro esse horário e a gente está aqui na praia de Clearwater esperando o pôr do sol, porque falam que o pôr do sol aqui é muito bonito e está tendo um festival do pôr do sol aqui, que todos os dias, 2 horas antes e 2 horas depois do pôr do sol, tem uma feirinha, aqueles guarda-sóis coloridos ali, ó. No pier tem uma feirinha de artesanato e tem alguns artistas ali na frente fazendo malabarismo, tem uma moça cantando, tem gente imitando Michael Jackson, tem tudo aqui, tem vários artistas e tá muito legal, então a gente resolveu ficar mais um pouco para esperar o pôr do sol pra gente ver e curtir esse momento aqui. Uma dica pra vocês. This next trick is made famous by the late great W.C. Fields. If the hat hits my head, make some noise. Espero que vocês tenham gostado e que as informações que a gente passou foram suficientes aí para te ajudar a escolher vir para Clearwater. Tanto estacionamento quanto local, essas informações que a gente passou aí, que se pôde te ajudar, foi muito válido. A gente fica muito feliz em te ajudando. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Se você está vendo pela primeira vez aí nosso canal, se inscreve, clica no sininho para acompanhar tudo que a gente posta aí, tá? A gente tem grupos no Facebook também, A Gente Viaja e A Gente Orlando. Procura lá a gente, participa dos grupos. Valeu, até mais, tchau, tchau.